Aquecimento. A seguir, knee hugs. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, vamos começar o exercício. A seguir, agachamentos. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. Parabéns! Você completou esse exercício com êxito. Bom trabalho!